Olá, bom dia. No programa de hoje vamos falar sobre a Libras, a língua dos sinais. Tem também artesanato e muito mais para você. O Brasil das Gerais está no ar. Você sabe o que é Libras? Hoje vamos conversar sobre os avanços, as conquistas e os desafios envolvendo a língua dos sinais. Para isso, convidamos a Michele Murta, que é doutoranda em linguística e professora da Faculdade de Letras da UFMG. Ali na ponta, a Sônia Marta de Oliveira, que é professora da Rede Municipal de Belo Horizonte e intérprete de Libras desde 89. Aqui no meio, aqui com a gente, a Regiane Lucas, que é pós-doutora em comunicação e também professora da UFMG. Ela é filha de surdos, jornalistas e já está aí nessa luta há muitos anos. Aqui com a gente também hoje, uma grande novidade, super bem-vinda, a nossa querida colega Rosane Lucas, fazendo ao vivo aqui para a gente a tradução das Libras. Ela já trabalhou aqui na Rede Minas e é com muita alegria que a gente recebe ela hoje aqui ao longo do programa, nos ajudando aqui a conversar com todo mundo que está em casa, para todo mundo poder acompanhar o programa. Gente, aqui na nossa bancada também, olha só que bacana, a gente está com a professora aposentada, a dona Anitta, que aos 90 anos escreveu o seu primeiro livro, Seguindo a Linha. Ô, dona Anitta, que prazer conhecer a senhora. Super bem-vinda. Muito obrigada, o prazer é meu. Dona Anitta Guimarães, aí super linda, super obrigada. Elegante. Obrigada. Veio aqui também ao vivo contar um pouquinho da sua história. Ela trouxe o filho, João Sim. Paulo, que montou essa bancada aí linda pra gente, para mostrar um pouquinho do talento da mãe, né, João? Isso aí. Estamos aí para falar um pouquinho sobre Seguindo a Linha. E como vocês teceram essas histórias? Ao longo de toda uma vida. Aí do livro. Bem-vindos também. Muito obrigada pela presença. Gente, vamos começar então entendendo o que é realmente a Libras, como ela foi criada e quando que essa língua dos sinais realmente passou a fazer parte aí da nossa legislação. Conta pra gente, Regiane. Bom, eu vou dar o primeiro pontapé aqui, as colegas completam. A língua de sinais no Brasil, língua brasileira de sinais, ela foi oficializada em 2002 como lei das comunidades surdas brasileiras. Ela é uma língua que é utilizada no Brasil apenas, cada país tem uma língua de sinais própria, né? E no Brasil nós temos a felicidade dela ser oficializada. E derivou daí então um conjunto de medidas, de outras legislações que favorecem muito as pessoas surdas, que garantem aí acessibilidade, reserva de vagas em universidades, concursos públicos e também uma popularização da língua de sinais. E como que vocês se envolveram aí com a questão da Libras? Como eu disse no início do programa, a Regiane é filha de surdos e talvez por isso, desde muito cedo, começou a aprender a língua. Sônia também tem casos na família. Como é que foi para você? Meus pais também são surdos. E para a criança que tem os pais surdos, a língua de sinais é considerada língua materna ou primeira língua. Isso, cientificamente, as pesquisas comprovam de que as crianças ouvintes que são filhas de pais surdos e os pais surdos têm a língua de sinais, a criança surda tem a língua de sinais como primeira língua. Mas, concomitantemente, ela ouve, ela vai aprendendo também o português. Então, as crianças ouvintes, filhas de pais surdos, elas são naturalmente bilíngues. Regiane, na sua casa, são quantos filhos? Bom, em casa somos três.
Eu sou a mais velha. Ela é irmã da Rosane, irmã tá, da gente? Rosane, a nossa tradutora hoje. Eu e a Rosane somos ouvintes e a Roseli é a irmã do meio, que é surda. E hoje também é professora universitária, é professora de Libras. E para vocês também foi um processo natural aí desde a infância? Sim, sim. A gente não fazia distinção até ir para a escola, quando a gente descobriu que tinha alguma coisa diferente na nossa família, né? Mas, assim, nunca, isso nunca foi algo de nos distinguir negativamente. Até há pouco tempo atrás, a gente só percebia essa habilidade em famílias que realmente tinham pessoas surdas. Isso vem mudando, na opinião de vocês, até pela própria legislação brasileira, pela oferta aí de cursos, até de graduação já em Libras, ou ainda falta muito aí a percorrer? Fica à vontade, Michele, para dar a sua... Bom, hoje, seu depoimento. A gente percebe que em sociedade existe o uso da língua de sinais por causa da lei. Mas antes da legislação, a língua de sinais também era muito forte entre os surdos, mas os surdos precisavam sinalizar em suas casas, em lugares fechados, e por isso não havia o reconhecimento. A partir da legislação, a gente tem, sim, mais reconhecimento, mas isso ainda não está pronto, ainda faltam muitos desafios ainda para os direitos das pessoas surdas, porque ainda existe um olhar para os surdos como se ele fosse uma pessoa deficiente, mas nós temos uma língua, eu ando, eu enxergo, eu tenho uma língua. Então, hoje, nós surdos lutamos, continuamos a nossa luta justamente para que a sociedade compreenda que nós temos uma língua e que nossas diferenças se resumem à língua apenas e nós somos iguais nas outras coisas. E o que que a legislação prevê hoje? Ela foi criada no início aí dos anos 2000, né? O que que ela prevê hoje? Bom, a Libras ela foi reconhecida no ano de 2002, reconhecida como meio de comunicação da comunidade surda. A partir de 2002, os ganhos legais para a comunidade surda foram muito significativos. Em 2005, nós tivemos o decreto 5626, que regulamenta a lei 10.436, que reconhece a língua brasileira de sinais. E o decreto, ele vem trazer pontos importantes para a formação dos professores de língua de sinais e para a formação dos tradutores e intérpretes, que foi o ponto que você apontou anteriormente. A partir do decreto 5626, os surdos conquistam outros espaços, espaços nas universidades, e os tradutores e intérpretes buscam a formação de nível superior. Inclusive, na UFMG, no curso de letras, já existe a habilitação em Libras, né? Da mesma forma que você escolhe português, inglês, sim, francês, você pode se formar aí em Libras. Isso está crescendo, gente? A procura está crescendo? Vocês têm percebido esse aumento na demanda? Sim. Nós temos agora, esse ano, a primeira turma do Letras Libras. Foi um ganho importante para a comunidade de Belo Horizonte. Nós temos agora 20 alunos surdos cursando Letras Libras, habilitação em língua de sinais. São disciplinas voltadas, respeitando agora o decreto 5626 e respeitando essa singularidade da pessoa surda. E a pessoa típica também pode fazer essa formação? Sim, a pessoa que tenha a proficiência na língua de sinais, isso, ela pode cursar o curso. O edital, ele garante a reserva de vaga, né? 25 dessas vagas são para as pessoas surdas. Sim. E no restante de vagas, para as pessoas ouvintes que tenham proficiência na língua de sinais. É um dos requisitos para cursar o curso. É muito bacana quando a gente pensa que cursos como esse ampliam aí a informação para mais pessoas sobre o que, né, o que é realmente a Libras e qual que é a importância aí dessa língua hoje. Justamente para saber como anda aí essa questão, a gente foi às ruas
saber se as pessoas sabem o que é Libras e o que elas acham sobre a língua dos sinais. Vamos ver. Você conhece as Libras? Eu conheço. Você sabe falar? Fazer? Não, não sei, mas eu tenho muita, muita vontade de aprender. Só que eu nunca fui atrás, sabe? E por que que você acha importante? Eu acho importante por causa da acessibilidade mesmo, sabe? Porque eu já trabalhei e me deparei com pessoas mudas, surdas, que às vezes precisava da linguagem de sinais para me comunicar e eu não conseguia. É uma questão de acessibilidade mesmo e eu acho que um pouco de senso, sabe? A gente pode se adaptar a eles também. Tem que ser incluída, né? Todo mundo tinha que saber falar, porque afinal de contas é uma linguagem, né? A gente acaba excluindo uma parte da sociedade que não consegue comunicar da forma convencional. Eu acho importante, é uma boa ideia, inclusive, porque muita gente tem necessidade de comunicação, né? Então, muitas pessoas não têm acesso à linguagem falada, então é importante democratizar a comunicação, né? Conheço, mas não saco nada, eu só sei isso aqui, ó. O que significa? Não, aqui, a mulher. É? É mulher? Não, não sei. Você acha que as crianças deveriam aprender isso desde cedo? Deveria ser matéria obrigatória? Assim como português, a matemática, a ciências, tudo. Essa aí sim, teria que ser. Por quê? Inclusão. Inclusão social e familiar. Gente, já pensou se todas as escolas oferecessem essa disciplina aí para os seus alunos? Isso já acontece em outros países? Vocês sabem dizer? Bom, o Brasil é o único país assim, que eu tenho conhecimento, acredito que as meninas também, que a língua de sinais ela é reconhecida legalmente. Poucos países então, têm avançado, poucos países têm avançado nesse processo. Nessa questão. Em outros países que eu tenho conhecimento, a Constituição ela pesa. Então, o direito do cidadão ser respeitado vale mais do que o reconhecimento da língua. Não sei se você me entendeu, mas, por exemplo, em países como Alemanha, Inglaterra, a pessoa surda, a Constituição pesa mais. Então, os direitos dele valem mais, por exemplo, se um cidadão surdo inglês, ele chega em um hospital, ele é atendido, o hospital busca recursos para atendê-lo no seu direito linguístico. Ou seja, essas instituições têm sempre um intérprete. Buscam garantir o direito por linguístico. Lei. Exatamente. Nos Estados Unidos, se um surdo americano ele chega no hospital e não tem um intérprete, ele aciona o Estado, o hospital é multado. Entendi. E aqui no Brasil, como é que está isso? Nós estamos aquém. Imagino, né? A quem? Nós Até temos porque uma, essa formação nós é temos, recente. Nós temos uma lei que reconhece a língua, mas o direito linguístico do surdo, ele é assegurado em outras instâncias, em outros contextos. Mas nessa parte, mas, não. Mas né, na questão jurídica, na questão da saúde, não. Na questão educacional, nós avançamos, por exemplo, na formação superior. Nós avançamos de uma certa forma significativa. Depois as meninas podem complementar essa questão. Mas na questão da educação básica, ainda não. Vocês querem completar, gente, um pouco aí da experiência de vocês? Uma reflexão, por exemplo, na escola, nós sabemos que tem um conjunto de disciplinas, né? O inglês, outras línguas. E qual seria a possibilidade, então, de encontrar um aluno surdo ou um aluno que fala língua que fala inglês? Então, se nós temos surdos que convivem na nossa sociedade, então por que não ter uma disciplina nas escolas onde as pessoas ouvintes possam conversar com as pessoas surdas? Né? Isso realmente nós não temos. Porque nós surdos existimos aqui entre os outros ouvintes. Nós pagamos impostos. Nós somos seres humanos e com direitos também. Então, isso é uma forma de respeitar a nossa língua. Como é que era na sua época de escola? Conta pra gente, Michele. De Bom, criança. Foi muito difícil, não foi fácil. Porque a escola não estava preparada para me receber. Eu não tinha um intérprete de língua de sinais.
A escola não me percebia enquanto aluna surda, nas séries iniciais, no ensino fundamental, fui reprovada 5 vezes. A metodologia, por exemplo, trabalhar o ditado comigo em sala de aula, eu tive muitas dificuldades de comunicação, o ensino foi muito, eu fui muito prejudicada no acesso ao ensino. Então, os órgãos públicos, a sociedade, fui muito prejudicada. E hoje eu percebo que na educação básica ela ainda falta. O surdo ainda perde muito. Hoje já tem intérpretes garantidos por lei nas escolas da rede pública e da rede particular? Como é que está isso? Tem. Bom. Sim. Sim, nós temos tradutores e intérpretes nas escolas públicas, mas a questão, há uma diferença. Os intérpretes em sala de aula, mas são de vida política, de inclusão, é um aluno surdo numa sala com alunos ouvintes. E aonde que o aluno surdo encontra o seu par linguístico, o seu outro igual? Os colegas, como que ele cria laços? É difícil porque o colega ouvinte geralmente não sabe língua de sinais, o profissional intérprete às vezes falta uma certa formação, a política de inclusão ela ainda falta. Sem Por dúvida. Isso que nós, da comunidade surda, queremos uma escola, uma educação bilíngue. Porque uma escola bilíngue, ela garante esse encontro com os seus pares, para que nós possamos nos encontrar com os nossos iguais, para que uma interação com a língua seja possível, para que esse ambiente linguístico seja propício. Eu queria... Sim, pode falar. Esse é o grande problema todo da questão da inclusão dos surdos, porque a maioria das pessoas acha que é só colocar um intérprete de Libras e tudo está resolvido. Então, basta colocar um intérprete no hospital, um intérprete nos órgãos públicos de atendimento, na escola e tudo está resolvido. E não é isso. O surdo tem laços a serem construídos na escola e mesmo, por exemplo, nos hospitais, não é só um intérprete, tem uma enfermeira, um médico que precisa conhecer essa realidade, que, por exemplo, isso que a gente está fazendo aqui, o tempo da tradução, a espera, um fala, o outro traduz, essa realidade do SUS é muito mais complexa do que simplesmente colocar um intérprete. Sem dúvida, e eu queria aproveitar que a dona Anitta é uma professora aposentada, né, deu aula durante muitos anos, para contar um pouquinho pra gente, como é que era na sua época nas escolas? Já passou algum aluno surdo na sua sala de aula, na escola onde a senhora lecionava? Conta pra gente. Sim, na minha classe eu não tive nenhum aluno surdo, mas no estabelecimento que eu trabalhava havia um ou dois alunos surdos. Como já foi respondido aí, eles tiveram muita dificuldade, não só os alunos, como o professor também, que não tinha preparo, não tinha recursos para atender aquela dificuldade do aluno. Então, o aluno sofria, o professor sofria, os colegas sofriam porque não podiam interagir, né, com a dificuldade, não tinha orientação. Então, houve falta de orientação. Hoje já tem, felizmente, né? O professor preparado, a pessoa que pode atender bem a essa dificuldade física, né, do aluno, graças a Deus. Mas havia essa dificuldade, como outras dificuldades físicas também, não tinha preparo. Nem se falava em acessibilidade, né? Não. Como a gente eram outros termos que hoje em dia são pejorativos, então não havia muita dificuldade, tanto da pessoa com a dificuldade como do professor. É isso aí, gente. Os desafios ainda são muitos. Você de casa está gostando do programa? Tem uma dúvida, uma pergunta, alguma história para contar? Compartilhe com a gente. A gente volta rapidinho e eu quero conversar mais um pouquinho com a dona Anitta para contar a história aí desse livro em que ela junta aí todos os tecidos, casos e histórias da família, seguindo a linha, não é isso, dona Anitta? Seguindo a linha. Já, já.
Bacana! Estamos de volta conversando hoje sobre Libras, a língua dos sinais, e a gente acabou de ver uma das peças produzidas pelo Departamento de Arte aqui da Rede Minas, que rodou aí por muito tempo na nossa programação. Essa é da época da Rosane, né, Rosane? Bacana demais, ao longo do programa a gente vai mostrar mais coisa. Agora eu queria bater um papo aqui com a dona Anita, que está lançando o livro Seguindo a Linha, Trabalhos Manuais, Tecidos pela Vida. Vou mostrar aqui, em que ela fala sobre artesanato e conta histórias aí de vida, de família, de amizade. Como é que surgiu a ideia desse livro, dona Anita? A ideia do livro foi justamente por eu ter prazer em fazer os trabalhos manuais, que na verdade o livro é sobre trabalhos manuais, e querer ensinar alguém, deixar, né, para alguém o aprendizado que eu tive durante toda a minha vida. A senhora tem mais filhos além do... Eu tenho 6 filhos, eu tenho uma primeira etapa de filhos e depois de 16 anos ele nasceu, eu já tinha 50 anos. Ah, é o caçula. É, eu moro com ele, nós moramos juntos, né? E ele me dá todo o apoio e ele foi um dos idealizadores, incentivadores e produtores, que ele deu todas as providências para o livro ser efetuado. João aprendeu também algum trabalho manual? Ele foi revisor, ele sabe muita coisa, sabe? Por cuidar da revisão do livro, né, e para garantir que a didática estivesse de acordo, acabou que em algum momento a gente teve que se envolver, né, e aprender também os trabalhos, e foi um prazer poder ter esse momento com ela. E até orientar, né, o modo, né, de ser apresentado no livro, né? Gente, aos 90 anos, né, a senhora teve esse impulso de fazer o livro. Eu acho assim, nunca é tarde, claro, né? A gente sempre tem esse sonho, né, de ter um filho, escrever um livro, plantar uma árvore. Isso. E nem que seja aos 90 anos. Como é que foi para a senhora, nesse momento da vida, mais um filho? Mais um filho? Foi gratificante para mim, uma realização pessoal e também deixar um legado, né, para a posteridade. E eu tive também incentivo de uma nora, Carla, formada em publicidade, ela fez as fotos todas, me acompanhou muito também e continua me acompanhando. E o incentivo da família toda, muito importante, todos se envolveram de algum modo para que o Seguindo a Linha fosse produzido. Né? Vamos mostrar, gente, o livro aberto, que tem histórias. Esse texto aqui foi você que escreveu, João? Foi escrito a 6 mãos, né? Foi escrito pela minha mãe, pela minha cunhada Carla e pela Marina Lamassier, que ela fez a direção de conteúdo também do livro. E o prefácio é da minha irmã. Vou mostrar aqui mais fotos. E que histórias que vocês selecionaram aí para entrar? Então, a gente fala que os trabalhos manuais, eles estão sempre acompanhados de histórias, né? As histórias de como foram aprendidos, o contexto da época. Então, a Marina, na direção de conteúdo, ela teve a ideia de estimular essas histórias e trazer o momento em que minha mãe aprendeu. Então, o livro chama ele Seguindo a Linha por 2 motivos. O primeiro é porque o meu avô era agente de estação, chefe de estação de trem. Por isso essa linha de trem aqui no livro. Por isso a linha de trem. E aí, ao longo da vida da minha mãe, ela foi mudando, né, de cidade, foi a cada cidade aprendendo um novo trabalho. E também o olhar curioso da minha mãe sempre seguiu a linha de todos os trabalhos que ela via. Então, ao longo da vida, sempre ao ver um trabalho, ela tentava seguir a linha daquele trabalho e aprender, então, esse trabalho. Gente, que bacana, temos fotos aí no ar da dona Anita. A senhora trabalha em casa mesmo, fazendo crochê, Eu trabalho em casa e sempre trabalhei assim, para presentear, para ofertar, para agradar alguém. E foi depois de aposentada que a senhora começou a se dedicar ou sempre gostou? Não, desde nova, desde 7 anos eu comecei a me interessar e a minha mãe, que também se interessava, foi uma grande colaboradora nessa arte, né, dos trabalhos manuais, que ela também gostava. Normalmente é um talento passado de geração para geração. E me convidava
as tias também. Então, foi na família que eu aprendi, com colegas, e antigamente não tinha cursos, né? A gente aprendia mesmo, era com a participação da família. Fazendo, né? Fazendo, aprendendo, né? E tentando, e desafios, e isso é muito bom para a mente, né? Trabalhos manuais é uma companhia que a gente tem e também um modo de vida melhor, né? Gente, nesse período aí que a gente vive hoje de tantas tecnologias, redes sociais, né, celulares, tablets, é um alento a gente falar aqui sobre arte, artesanato, esse parar, né, para estar em família, estar presente ali. Acho que o trabalho manual tem esse poder, né, dona Anitta? Tem esse poder. Eu sempre fui muito curiosa com respeito à modernidade, porque, afinal de contas, eu estou vivendo nesse mundo e eu tenho que me adaptar ao mundo, né? A modernidade, a transformação, né? Porque o mundo vai mudando. E eu sempre pergunto muito, então eu pergunto aos netos, aos filhos, e quando eu me enviuvei, eles me deram o tablet, eu usava o tablet, depois me deram um telefone melhor, o WhatsApp, então eu vivo ocupada o dia inteiro. E a senhora usa o WhatsApp? Uso o WhatsApp. Direitinho? Com a família toda. Tem primos, tá no grupo da família? Primos antigos, parentes longe, então... Eu acho fora de série, uma tecnologia muito avançada e que eu tento acompanhar, né? Eu pergunto e dá para conciliar, né? O tablet eu quase não tenho tempo mais por causa do WhatsApp, né? E olha só, que legal, que barato. Então, além disso, os trabalhos manuais também, né? Então, cada um tem seu lugar. O dia fica curto. É isso aí, isso é que é bom. Eu tenho companhias ocupada. Assim, né? E a família sempre presente, é muito importante. A família sempre ao meu lado, me visitando, em festas, reuniões, isso é muito bom. Maravilha. Sabe? Muito bom. Família é tudo. É. Gente, por falar... em transformação, a gente volta aqui a conversar sobre Libras. E para quem deseja aprender a língua dos sinais, aí pode ser muito mais divertido e fácil do que se imagina. O Librário é um projeto criado há 5 anos para divulgar e popularizar a língua destinada para aquelas pessoas que não se comunicam aí de forma convencional. A Flávia Neves, uma das idealizadoras do Librário, mandou uma mensagem e um convite para a gente. Vamos ver. Olá, oi. Aqui é a Flávia Neves, uma das criadoras do Librário. E eu estou muito feliz de poder estar aqui conversando com vocês sobre a Libras, né? Que é uma língua oficial do Brasil e que, infelizmente, muita gente desconhece. Mas que é importante conhecer, né? Desenvolvemos o Librário. O Librário já tem 5 anos de existência e o Librário ele tem o simples objetivo de poder ensinar, brincando, o maior número de pessoas possível a Libras, né? Que é uma língua que é muito divertida de aprender. Então, o nosso objetivo é incluir o surdo, divulgando a Libras para a maioria que somos nós, ouvintes, e quebrar essa barreira que existe entre a comunidade surda e a comunidade ouvinte devido, né, a essa dificuldade de comunicação. O Librário é esse jogo que existe na versão azulzinha, que é as palavras do dia a dia, casa, árvore, né? Palavras gerais. E o Librário da Arte, que é um librário que trabalha as palavras do universo da arte. A gente tem desenvolvido outras categorias, né, que precisam também ser inseridas no aplicativo. Nesses 5 anos de trabalho, a gente já tem muitos resultados legais, por exemplo. A gente já tem aplicação do Librário no grande território nacional, né, em muitos locais do Brasil já foram aplicados. A gente tem mais de 20 mil downloads do aplicativo também em todo o território nacional. Então, a gente fala que o Librário é um convite a praticar a empatia, né? Que é a capacidade de se colocar no lugar do outro. Então, é um convite para sair da nossa zona de conforto, descobrir uma outra maneira de comunicar, que não é essa a comunicação vocal auditiva que a gente costuma usar. É ouvir com os olhos e falar com as mãos. A gente fala que é o nosso slogan.
E é isso, a gente trabalha com oficinas, com universidades, com empresas, com museus, todo mundo que quer aprender Libras brincando. A gente deixa o convite para as pessoas conhecerem o nosso projeto. A gente tem o nosso Instagram, que é @jogolibrario. Então, adiciona a gente lá, que a gente costuma colocar todas as nossas atividades. Um convite também para vocês baixarem o aplicativo, é gratuito, e aprender um pouco de Libras brincando, tá? A gente está aberto também para parcerias e tudo isso, tá? Então, obrigada pela possibilidade de estar aqui falando com vocês e até mais. Até mais, Flávia. Obrigadíssima aí pela sua mensagem. A Flávia é ótima, já esteve com a gente aqui no Brasil dos Gerais e ao lado da orientadora dela, a Nádia, elas ganharam já, gente, um prêmio de tecnologia social do Banco do Brasil, super importante. A gente se encontrou lá em Brasília, isso no final de 2016, se eu não me engano. E desde então ela vem aí só tocando esse projeto e apresentando a Libras, a língua dos sinais aí, para muitas e muitas crianças. Eu, inclusive, levei esse baralho lá para casa, esse jogo, para os meus meninos brincarem. É muito bacana. E quem quiser saber mais, é só acessar o Instagram, @jogolibrario. O que vocês acham de ferramentas como essa? Gente, que ensina a língua dos sinais brincando de uma forma lúdica. Bom, me parece muito interessante. Eu sou professora da área da comunicação. Então, a gente vê que realmente as tecnologias têm auxiliado muito o aprendizado da Libras, e também têm auxiliado a acessibilidade dos próprios surdos. Por exemplo, os surdos hoje conversam com os smartphones, com os celulares, por aplicativos de imagem. Então, isso tem auxiliado muito a acessibilidade. Porém, no caso do aprendizado da língua de sinais, essas ferramentas auxiliam muito, mas é imprescindível o contato com as pessoas surdas. Especialmente nas associações dos surdos, nas comunidades surdas. A gente não pode falar de Libras sem estar com as pessoas desse universo, né? E principalmente a língua de sinais é a língua dos surdos. Os surdos que, depois da proibição da língua de sinais em 1880, foram eles que sinalizavam escondido para que a língua não morresse. Então, hoje, se a gente tem aí a democratização da língua, é porque eles, os surdos, e hoje os surdos idosos, por exemplo, eles merecem esse respeito e essa atenção. Então, não existe língua de sinais sem o sujeito surdo, né? Então, essas iniciativas são maravilhosas, as tecnologias auxiliam muito, porém, o contato com as pessoas surdas deve ser a primeira coisa que vem, né, para o aprendizado da língua, que é a língua deles. E como é que está essa questão dos equipamentos culturais hoje em relação às Libras? Ainda falta avançar muito? A Michelle já consegue ir a algum cinema, algum teatro que está preparado para receber uma pessoa surda? Bom, antes eu não tinha o hábito de ir ao teatro, ao cinema, porque não tinha acessibilidade, não tinha intérprete de Libras. Hoje tem. Porque já tem uma obrigatoriedade do governo nos editais de colocar instrumentos de acessibilidade. E a tecnologia também nos ajuda muito. Porque se nós surdos vamos a um espaço que não tem acessibilidade, na mesma hora a gente grava um vídeo, a gente coloca nas redes sociais, a gente denuncia, a gente diz onde há acessibilidade, onde não é, e a gente cobra o respeito ao nosso direito. Hoje, sim, observo que existe muito mais acessibilidade no teatro e em outros espaços culturais, e isso é muito importante. Mas são poucos os lugares, né? Ainda. Eu não consigo te responder porque os que eu vou são os que têm acessibilidade. A Regiane vai saber dizer porque é a área dela, mas parece que tem uma exigência da legislação de que esses espaços tenham intérpretes de Libras, né?
Isso é porque os editais hoje em dia de recursos públicos, né, leis de incentivo à cultura, todos têm exigido acessibilidade tanto para surdos quanto para cegos. Então, qualquer peça de teatro, qualquer show, inclusive shows de música, né, a gente teve alguns festivais aí recentemente, festivais grandes no Mineirão, com presença de intérprete, para receber o recurso, uma obrigatoriedade é garantir acessibilidade. Que bacana! E na mídia também a gente tem visto aí, de forma mais recorrente, intérpretes trabalhando em programas de televisão, em jornais. Aqui a Rede Minas foi, inclusive, pioneira nesse espaço aí com o Jornal Visual, né? Um produto que ficou muitos anos aí na nossa grade, do qual a gente se orgulha muito. E eu queria aproveitar que a Rosane agora já está com o microfone, para contar um pouquinho para a gente, Rosane, da sua experiência aí como jornalista, antes da gente chamar o intervalo, pode ser? Fui pega desprevenida, né? Não tinha preparado. Mas é um orgulho, né, ter participado da história do Jornal Visual, da TV Minas. E esse é um momento muito importante, momento em que a gente precisa resgatar e o reconhecimento da pessoa surda, da língua de sinais, da cultura surda, porque a gente sabe que não dá para falar sobre nós sem nós. Então, quer falar sobre surdo? Precisa ter o surdo. Quer falar sobre cego, tem que ter o cego. E a gente, enquanto tradutor e intérprete, a gente só passa o conteúdo. A gente conhece as duas línguas, mas a prioridade, né, a gente tem que mudar essa perspectiva e dar esse protagonismo para a pessoa surda. É isso. Estamos juntos aí nessa luta, Rede Minas, Brasil de Gerais. Estamos muito felizes de ter você aqui hoje, obrigada mesmo pela participação aqui no programa. E você de casa, tem alguma dúvida, alguma pergunta para fazer aí sobre Libras ou para a dona Anitta, manda para a gente, porque nosso intervalo é rapidinho, voltamos já já. Estamos de volta e agora eu volto a conversar mais um pouquinho aqui com a dona Anitta e com o João, filho dela. Queria que vocês mostrassem um pouquinho do que vocês trouxeram aqui pra gente, todos os trabalhos feitos pela dona Anitta, né, João? Sim. Então, o livro, ele aborda 8 técnicas, né, e suas variações. Então, o que a gente trouxe aqui foi uma amostra, né? Um pouquinho de tudo. Um pouquinho de tudo. Vale destacar que essa colcha que está aqui na bancada, ela tem 80 anos. Olha! Uma colcha que foi feita pela tia da minha mãe, né? E gente, ela foi feita com uma técnica que se chama crochê de grampo. Este é o grampo e a pessoa vai fazendo, então, aqui o crochê em tiras e depois essas tiras são emendadas, né? Que bacana! É um trabalho bem demorado, né? Muito esmerado. E aí a gente trouxe também algumas técnicas, por exemplo, essas aqui de tricô. Sim. Essa é com as agulhas mesmo. Né? E essas amostras são as amostras originais que estão no livro, né? Então, esse aqui, por exemplo, é um ponto em tricô, de ponto pipoca, né? Esse aí você sabe fazer, João? Sim, esse eu tive que aprender a fazer todos para fazer a revisão. Isso aqui é filho, arrasou. Isso. E aqui a gente tem alguns outros trabalhos, que esse aqui é um trabalho muito simples, fácil de aprender, que é o crochê de dedo, né? Ele é feito com... Ele pode ser feito com duas linhas de cores diferentes para destacar o trabalho, né? E a minha mãe, então, até separou aqui. Ela vai ensinar para a gente. Pode ser, dona Anitta, rapidinho? Um pouquinho? Pode.
Vamos lá. Rapidinho. É uma linha de malha que a senhora trouxe? É de malha, é. Que está sendo mais usada, né? Eu fazia muito com lã, que é melhor, mas a malha mas nessa dá época também. De calor, né? Sim. Então, dois fios é o ideal. E nós damos aqui um nozinho no princípio para firmar as duas malhas. Depois colocamos essa num dedo e o trabalho é só esse. Passa de um dedo para o outro. Pinça com gente, é de dedo mesmo, não precisa nem da agulha. É, tenho a impressão que nos primórdios não tinha o material. Devagar. Então as mãos que eram usadas e devem ser usadas até hoje, né? Até criança devagar. Pode aprender, né? Essa técnica aí. É muito importante hoje em dia a gente deixar a criança superar o desafio. Sim. Porque a vida vai trazer isso para eles, né? E olha, eles adoram, gente. E os trabalhos manuais têm essa oportunidade. Ajudam muito, né, a pessoa a ter contato com os desafios, com foco, as dificuldades. Concentração. E o prazer de vencê-los, né? Persistência, né? Disciplina. Então, olha, é facílimo. Que bacana, dona Rita. E rápido, né? Ó. E estou sabendo que a senhora já fez até um marcador de livro de crochê, está aí para a gente mostrar? Está aqui os marcadores que a gente até andou ofertando, né, para marcar os livros que as pessoas adquiriram, né, no primeiro lançamento, que foi em Ouro Preto. Aí então, você compra o livro, ganha o marcador junto. É, isso é logo no princípio, né, no lançamento. Então, esse trabalho aqui, ele é muito versátil. Vamos mostrar ali aquele marcador que está no livro? Pode ser, João? Pode. Mostra aí para o pessoal. Que bacana! E aí você vai passando as páginas e depois põe... Ele é ajustável, né? E marca aí com a linha. Isso. Aqui a gente tem um outro que foi feito também, que tem a mesma função, né? Que esse já foi feito com crochê. E aí ele é feito de malha, a mesma malha que ela usou para ensinar. Muito lindo. E tem roupinha de bebê, sapatinho. Sim, tem bastante coisa. Tem muito neto, dona Anitta? 9 netos. Olha só. E a minha última neta me ensinou também um trançado de dedo, que ela aprendeu, ela estuda na escola Waldorf, né? Então, ela me ensinou, essa ela de 13 tá anos. Ela já está fazendo. É. E eu, só mais um instante, esse aqui é muito aplicado, pode ser colar, pode ser tiara, pode ser cinto, tem várias aplicações. Gente, e tapete também, esse é a mesma coisa. Ó. O de dedo pode virar um tapete. Pode virar um tapete. Tapete, um suplá, então. Esse aqui é o tricô, né? Um ponto trança que é usado, uma agulha auxiliar também. Então, e aqui tem uma coisa interessante. Uns sapatinhos que eu também faço para a maternidade. Para doação. Que legal. É, a minha mãe tem essa tradição, né, há muitos anos, de confeccionar sapatinhos de bebê e doar para o hospital para ser suporte ao enxoval daquelas mães que não têm condição. Que né? Barato. Então é uma belezura quando a gente vê todos prontos, né? Sim. Aquela caixinha com 20 sapatinhos, né? Presentão. É muito bonito. Ô, gente, vamos fazer o convite, então, claro, para o livro, para o lançamento do livro da Dona Anitta, que acontece amanhã, não é, Dona Anitta? Só mais uma coisinha. Ele chama Seguindo a Linha, não sei se eu já falei, acho que não, porque meu pai era agente ferroviário de estação e nós mudávamos muito de lugar, né? Cada lugar que a gente ia, eu aprendia alguma coisa junto com a minha mãe. Então, eu seguindo a linha do trem, né, que era uma viagem muito gostosa antigamente, né? Ia costurando. Eu ia aprendendo os trabalhos manuais ao longo da vida com as mudanças do meu pai. Então, eram as duas linhas, eu seguindo a linha de trem e seguindo a linha do fio de tecer. Maravilha. Por isso é que o livro chama Seguindo a Linha, que foi ideia dele. Lindo nome. Que bom. Então, vamos fazer o convite, João? Bom, então a gente gostaria de convidar a todos para o lançamento do livro, que vai acontecer amanhã, né, dia 26, sábado, no Ponteio Lar Shopping, às 16 horas. Né? Esperamos todos lá com muita satisfação de continuar seguindo a linha, né, e encontrar outras histórias também que são inspiração para a gente. Parabéns, viu, muito gente, obrigado. Pelo lançamento. Então, está todo mundo convidado. Muito sucesso obrigado. Aí para a senhora. Muito obrigada aqui pela presença. Patrícia, posso deixar o Instagram? Pode, claro. Então,
O Instagram do livro é arroba seguindo a linha. Fácil de lembrar. Todo mundo acompanhando aí, Dona Anitta, nas redes sociais também. Gente, voltando a falar aqui sobre Libras, eu queria mostrar uma iniciativa super bacana aí do Colégio Batista Mineiro, agora na Semana do Cidadão, junto com suas crianças. Olha só. Que lindo, gente. Obrigada por mandarem esse vídeo para a gente. Estão chegando mensagens também. Bom dia, parabéns para a Rede Minas por sempre ter programas em Libras. Parabéns a todos os surdos pela luta e para os intérpretes também. Gostaria de saber se irão ser oferecidos mais cursos de Libras abertos à comunidade na UFMG ou algum outro espaço. Já fiz o curso básico, gosto muito, mas já esqueci muitas coisas e queria sugestões de onde posso cursar o básico 2. Sou professora de inglês e sempre tento passar o que aprendi para os meus alunos. E minha filhinha, que já sabe os cumprimentos e está aprendendo alfabeto em Libras. Obrigada. Essa foi a Carla Ramalho, a gente que agradece pela mensagem. Vocês podem responder a ela, gente? Bom, a UFMG, nós temos cursos de Libras, cursos livres, as pessoas, a comunidade pode participar. Os cursos são oferecidos pelo Senex, no Departamento de Letras. As pessoas interessadas podem procurar o Senex. Nós temos básico 1, básico 2, nós oferecemos provas de nivelamento e os alunos interessados são avaliados para ver o nível e saber qual aluno, qual turma o aluno pode ingressar. Acessem o site do Senex. E nós temos cursos oferecidos por outras instituições, Associação dos Surdos de Minas Gerais, Pastoral do Surdo da Arquidiocese de Belo Horizonte. Nós temos outras instituições que oferecem cursos. Que bom saber disso. E a Sueli, de Sabará, também mandou uma mensagem, fala: bom dia, eu já tive uma experiência com uma pessoa que achei que não iria conseguir ajudar, mas graças a Deus foi tudo bem. A gente teve que baixar o aplicativo na hora. Um abraço para você, Sueli, obrigada pela participação. Ou seja, já existem aplicativos hoje que podem nos ajudar aí no dia a dia, né? Sim, tem alguns aplicativos já, um mais divulgado, mais conhecido, com o Avatar. E é o Avatar, então você digita o nome e o Avatar sinaliza, né? É uma primeira iniciativa importante. Ele funciona como um Google Tradutor, né? Mas então, para frases, ele não é bom, porque ele não articula bem a gramática, né? Mas para palavras individualmente, ele é excelente. Que bacana. Ô, gente, nós já estamos chegando aqui, infelizmente, no tempo do programa. Antes de encerrar, eu queria só que a Sônia atualizasse aqui como é que anda a Sônia Regiane, como é que anda essa questão aí da legislação em Libras. Eu sei que estão havendo algumas mudanças. O que a gente pode esperar? Quem pode falar, Bom, Sônia? Patrícia, é um momento importante em se tratando da educação de surdos no Brasil. A Secretaria de Alfabetização do MEC vem propondo o método fônico na alfabetização das crianças, de modo geral, e há a proposta também do método fônico para as crianças surdas. É importante nós compreendermos que nós temos no Plano Nacional de Educação, que foi aprovado em 2014, e ele tem um prazo, e dentro do Plano Nacional de Educação, que é uma política pública, nós temos a meta 4.7, que garante a educação bilíngue para surdos. O método fônico, ele foi, o próprio método fônico, ele foi contestado pela Associação Brasileira de Alfabetização. E nós, na educação de surdo, nós precisamos pensar que a língua de instrução da criança surda é a língua de sinais, comprovada cientificamente. Método fônico, ele é importante sim
na terapia de fala da criança surda. A sala de aula é o momento de ler e aprender, de ler e escrever. E a criança surda desenvolve a habilidade de leitura e escrita por meio da língua de sinais. Eu acho que isso tem que ficar muito, muito claro para que as pessoas possam entender. Método fônico, ele é importante sim na terapia de fala com os fonoaudiólogos. Sala de aula, língua de sinais como língua de instrução. Tá certo, é com essa mensagem aí, com essa chamada que a gente termina o programa de hoje. Queria agradecer muito a participação de vocês também, Sônia, Regiane, Michele, Rosane, nossa querida colega intérprete, aqui Dona Anitta e João, mais uma vez também. Obrigado. Muito obrigada, adorei conhecê-la. Lindos obrigada. Olhos azuis. Obrigada a você de casa também pela companhia. Na segunda, a gente está de volta falando sobre os desafios da educação de crianças e adolescentes. A luta é grande também, hein? Para todos nós. Te espero. Um ótimo fim de semana para todo mundo e até lá. Tchau.